iniciando o evento Evolução do Design. Sejam muito bem-vindos, magos e magas. O mercado digital está em constante evolução e cada vez mais exigente, gente. Para acompanhar esse ritmo, é fundamental estar sempre atualizado e adquirir novas habilidades. Uma dessas habilidades é saber usar o Photoshop. Dominar essa ferramenta permite criar trabalhos mais sofisticados e com qualidade superior. Portanto, se você deseja se destacar no mercado digital e alcançar o sucesso, invista em sua formação e aprenda a usar o Photoshop. Você vai se surpreender com os resultados que pode alcançar. Vamos começar do jeito certo? Pessoal, espero muito que vocês estejam felizes e confortáveis em casa, porque nesse momento iniciamos então o nosso evento Evolução do Design. Meu nome é Rafael Sano. E, ai galera, como é bom, cara, estar presente aqui com vocês de novo, viu? Nós aqui do mundo digital estamos bem acostumados, né? Ficar sentado por várias horas aí na frente do computador. Mas sentar aqui na frente de grandes artistas é realmente um grande prazer pra mim. É muito bom que existam sempre eventos como esse. Muito bom que a gente também esteja sempre participando aos montes, né? Até que existem bastante, caso você procure na internet, vai encontrar vários outros aí também rolando, né? Só que tem algo que, infelizmente, eu não consigo falar de uma forma globalizada. Eu, pelo menos, consigo confirmar aqui sobre o meu, que evento como esse é o momento ideal para você aprender um conteúdo completo e não somente de uma forma gratuita, mas também em muitos poucos dias. Nós passaremos aqui então por uma trilogia, né? Serão 3 dias consecutivos de evento, o dia 13, 14 e 15 de abril, onde você irá aprender então muitos conteúdos de edição sobre tratamento de imagens, limpeza de pele, volume, color grading, nitidez e vários outros, sobre manipulação de imagens também, criação de cenários, criação de histórias, aplicação de efeitos visuais e vários outros assuntos. Na aula de hoje vamos aprender sobre prospecção de clientes, né? Como se apresentar de uma forma profissional para o seu cliente, como precificar o seu trabalho e uma técnica bem importante sobre prospecção ativa também. E não somente isso, mas teremos também o nosso desafio principal que já está rolando, né? Então, caso você não esteja participando, cara, corra, ainda dá tempo, mas você tem até o dia 15 de abril para estar postando a sua arte finalizada, tá? Então, o nosso último dia de evento é o último dia para estar entregando também a sua arte. Então, portanto, acesse agora rafaelsano.com/evento, onde você encontra o nosso grupo do WhatsApp. Lá no grupo você encontra na descrição, então, o link dos assets para estar fazendo download e também todas as regras para estar participando do nosso desafio, tá certo? Então, corra, esse é um desafio extremamente único e exclusivo, porque você vai estar concorrendo a uma bolsa de 100% para qualquer um dos meus cursos. Galera, 100% para você estar adquirindo qualquer um dos meus cursos e encontrando exatamente o melhor para a sua carreira, certo? Esse é um momento realmente exclusivo, nunca aconteceu isso daí no meu perfil e é bem provável que isso daí vai dificilmente acontecer de novo. Então é muito importante realmente você participe de todos os dias aí do nosso evento, que você tenha uma experiência bem completa mesmo. Eu tenho certeza que chegando até o último dia você mesmo vai poder dar o feedback dizendo o quão completo, o quão interessante, né, foi seguir todas as técnicas e o quanto também que elas trazem resultados realmente positivos para sua carreira. Eu tenho aqui muitos exemplos de pessoas que tiveram seguindo meus últimos eventos, últimos desafios, as últimas lives, todo o conteúdo que eu posto, né? E que hoje se tornaram artistas muito mais completos, muito mais criativos, muito mais preparados para o mercado. E eu tenho certeza que se você acompanhar somente esse evento nesses 3 dias, você já vai se tornar também esse artista muito mais completo e também preparado para o mercado e qualquer outra adversidade, né, que você possa estar encontrando. Seja você então um artista que trabalha em empresas, mas que tenha também a vontade de criar um portfólio, ou então se você quiser realmente se tornar um artista autoral, como eu já sou já há alguns bons anos. Então participe desse evento de uma forma 100% integral mesmo, não perca nenhum momento, sempre acontece isso, né? Você está prestando atenção e naquele momento que você desvia a atenção, seria também um momento que iria transformar completamente sua carreira, né? Nós teremos aqui um evento bem curto, as aulas também serão bem curtas, então pode ter certeza que teremos também um nível extremo, né, de conteúdo presente nesses dias. E pessoal, para que você tenha aí também a experiência completa, né, do nosso evento, eu gostaria também de pedir o seu apoio. Eventos como esse são bem complicados de serem feitos, é muito conteúdo para soltar antes, durante e também depois, né? Eu não quero utilizar isso daí até mesmo como pretexto para que você apoie somente por dó ou então pena, né? Mas que você utilize então da sua livre e espontânea vontade para estar apoiando e sabendo que esse apoio será muito bem aproveitado e também muito agradecido por mim. Eu tenho certeza que você apoiando e compartilhando aí nos seus stories, você consegue também chamar vários outros artistas, né, para estar presente aí no nosso desafio e também para estar acompanhando as nossas 2 próximas aulas, né? Essa primeira, ela também vai ficar ativa, mas todas as aulas, na verdade, possuem pouco tempo
tempo de duração. Então, em muitos poucos dias, tudo isso daí vai estar acabando. Então, chame aí os seus amigos, suas amigas para estar participando. E eu tenho certeza que até o final, eles também vão estar te agradecendo por tê-los chamado. Então, é isso. Eu espero muito que vocês participem dos 3 dias de evento. Participe e aproveite também de todo o conteúdo. Não somente assistindo, né? Mas anotando e praticando também na sua casa, que é algo muito importante. Mas até o final do evento, você mesmo me deixa feedback, então, dizendo quão positivo foi passar por toda essa experiência, beleza? Então vamos nessa agora para o nosso conteúdo. E pessoal, hoje vamos conversar então sobre prospecção de clientes, né? Como se encontrar de uma forma profissional, como apresentar também de uma forma profissional para seus clientes, como precificar o seu trabalho, será que eu estou cobrando muito, será que eu estou cobrando pouco? Essa é uma dúvida que sempre aparece, eu sempre vejo aí nos grupos. E também uma das técnicas que eu mais utilizo no meu dia a dia, que é muito assertiva, e eu tenho certeza que ela será super positiva para você também, tá certo? Mas vamos falar sobre essa era inicial, então, né, de um artista, essa parte da descoberta. Eu acho tão importante que todo artista primeiro se descubra, e eu falo isso por vários motivos. O principal deles é que quando a gente se decide como artista, nós estamos também diante aí um leque gigantesco, né, de possibilidades. Nós podemos trabalhar aí no lado digital, podemos também estar trabalhando no lado físico mesmo, que tem um mercado ainda, claro, né, gigantesco. Podemos estar aí dentro da música, do áudio, do vídeo, da fotografia, né, e até mesmo aí dentro da fotografia, onde nós já estamos, né, nós podemos trabalhar com a área de retouching, com a área de manipulação de imagens. Não, eu gostaria de fazer, na verdade, logos, trabalhar com textos, ambientação, né, cenários, pessoas e etc. possibilidades. De certa forma, essas várias possibilidades são bem interessantes pra gente e a gente acaba, durante nossa carreira, aprendendo várias outras também, né? Mas, porém, para quem tá começando principalmente, é um momento muito perigoso. A gente deve tomar muita atenção nesse momento. E tendo muitas possibilidades, a gente acaba também se confundindo, né? Hoje, galera, nós temos aí diversas pessoas entrando no mundo da arte pela facilidade de se tornar um artista, se considerar um artista, né? Basta você ter um computador, um celular na mão e você já pode se tornar um artista, baixar algum aplicativo, baixar aqui o Canva, né, utilizar o Canva ou então o Midjourney para realizar um serviço. Não vou mentir, existem bastante pessoas aí que identificaram uma oportunidade de ganhar dinheiro também utilizando esse tipo de método, né? E essas pessoas, até mesmo muitas delas, conseguem vários clientes. Mas aqui nós temos também um grande problema. Primeiro que esses clientes aí provavelmente sabem que você é uma pessoa amadora, que você é um profissional amador, né? Eles vão também fazer o estudo por cima do seu perfil do mesmo jeito que você fará ao contrário. Então, ele sabendo que você é um profissional amador ainda, ele também não vai querer pagar muito caro pelo seu serviço. Lembrando que pro cliente exigem várias coisas, né, quando ele contrata com alguém. Não é somente a parte monetária, mas também a parte de um projeto que está rolando, né? Então ele quer ter a garantia que está contratando o profissional correto. E até mesmo agora visualizando de uma forma contrária para o profissional, se ele tem um cliente que não paga muito bem para ele, então ele precisa conseguir vários clientes, né? Lotar a sua agência, a sua agenda aí de clientes e também de serviços, galera. E aqui que entra realmente o nosso problema, porque se você tem uma agenda completamente cheia aí de serviço, não consegue aproveitar a liberdade também de ser um artista autoral, né? Você está trabalhando então praticamente como se fosse uma empresa. A vantagem é que você não tem um chefe, alguém te mandando, mas pelo contrário, a grande desvantagem, né, que você também não tem 13º, você não tem salário, não tem vale alimentação, saúde, transporte e muito menos férias, né? Então tem todas as vantagens e desvantagens. Claro que a gente deve levar em consideração de trabalhar em uma empresa e também de ser autoral. Mas retornando aí para o nosso exemplo, esse método aí de conseguir vários clientes, de não se definir realmente como um grande artista, né, e encontrar assim grandes clientes que vão pagar muito bem pelo seu serviço, eu acho muito complicado, principalmente para você que está começando, tá certo? Você pode conseguir vários clientes, pode conseguir muito dinheiro, mas isso não é durável ao longo tempo. E eu acredito que, se não é durável ao longo tempo, também não faz um papel completo, né, da arte realmente. Então, portanto, não é um lugar que eu aconselho bastante, mas sabe que também é uma possibilidade, tá certo? E fazer essa descoberta como artista, ela é extremamente importante. Não pense que isso daí virá do dia pra noite, que é somente você fazer uma decisão, que você gostaria de trabalhar com tal coisa, né? Puxar um balãozinho aqui com uma ideia e ele trazer então toda a solução do seu problema. Não é assim que acontece. Você deve fazer o que então? A prática. Realmente está abrindo o Photoshop e praticando todo dia, cada dia utilizando uma arte diferente, identificando então, a partir daí, né, qual arte você tem mais facilidade, qual arte você tem mais dificuldade, qual você gosta bastante, qual você odeia estar produzindo. Então, a partir dessa decisão, você vai ter muito mais garantia de chegar como um grande profissional para os seus clientes. E isso daí traz uma coisa muito importante, que é a autoridade. Portanto, é muito importante, eu acho bem interessante, até mesmo para você que já se descobriu, né, mas para que você observe, para que você ouça de novo sobre esse assunto aí, e até mesmo observe que pode ser que você ainda
esteja no lugar errado, né? Pode ser que você ainda não esteja completamente feliz no que você está fazendo e tem uma outra área aí do lado de você, né, que traria total essa felicidade, beleza? A partir desse momento que a gente se descobre, galera, eu acho também muito importante falar sobre a nossa real apresentação para o nosso cliente, tá certo? Tem muitas pessoas que me perguntam sobre onde que eu encontro também os clientes, né? Será que eu vendo alguma fotografia no Adobe Stock? Será que eu tenho aí um perfil no Fiverr, né? Buscando então serviços autorais, serviços freelancers, né? E galera, na minha opinião, não tem uma plataforma certa ou errada de você encontrar os clientes. Claro que algumas plataformas oferecem facilidades para nós que trabalhamos então com o lado mais visual, né? Eu preciso de um portfólio mais visual para apresentar o meu trabalho. Então claro que Instagram, o Behance, ele facilita bastante, mas isso não significa que, por exemplo, o LinkedIn, né, que tem um formulário lá, que tem um portfólio então um pouco mais textual, ele também não tenha clientes, ele não tenha pessoas e empresas buscando então outros artistas aí para fazer serviços fixos ou então trabalhar como freelancer, né? Então, na minha opinião, não existe a plataforma certa ou errada, mas sim a correta seria então a que você consegue gastar uma energia maior trabalhando esse portfólio. Então, quanto que você consegue estar lá engajando, né, na plataforma, buscando esses clientes, atualizando seu portfólio e gastando, né, de uma forma geral mesmo, essa energia maior com ela, tá certo? É ali que você vai encontrar realmente seus clientes, mesmo que seja no Instagram, no Behance, no YouTube, no LinkedIn ou o que seja. Feita essa pesquisa e também essa descoberta, então como que eu posso fazer uma apresentação para esse nosso cliente? Eu gosto muito nesse momento de compreender tudo isso daí como se fosse um lado um pouco mais físico também, de fazer uma assimilação do nosso lado digital aqui das redes sociais para alguma coisa mais física, tá certo? E como que a gente faz isso daí? Observando uma loja, né? Algo que nós temos aí uma referência extremamente forte mesmo de como acontece. E na loja, o que acontece quando eu dou de cara com ela? Nossa primeira visualização, né? Nós temos então exatamente a sua fachada. A fachada é onde está presente lá a fotografia do profissional ou então o produto que ele vende, e do lado também uma descrição, né? Com seu nome, com seus produtos, com o telefone de contato, informações aí importantes. Observando agora isso daí, a partir do nosso perfil no Instagram, nós vemos alguma coisa muito parecida, né? Nós temos exatamente lá a nossa fotografia, que eu acho bem interessante você trabalhar ela de uma forma profissional também. Pô, eu sou um fotógrafo, então faz uma fotografia que represente você como profissional da fotografia, né? E do lado lá nós temos então a nossa descrição, galera. E essa descrição, eu acho muito interessante falar sobre uma pequena fórmula que existe aí, que você deve estar quebrando e pensando também de outras formas, tá certo? Mas uma fórmula bem interessante que já fizeram o estudo e observar que para o meio digital ela é extremamente assertiva, tá certo? A fórmula ela funciona da seguinte maneira: nós começamos então com o nosso nome. Uma sugestão minha é que você trabalhe o seu nome de uma forma que ele seja uma marca realmente, tá? A menos que você tenha um nome absurdamente bizarro, tá? Que não combina com nada. Então coloca lá o ponto design, ponto art, ponto alguma coisa assim, mas eu aconselho muito mesmo que vocês trabalhem o seu nome como uma marca quanto antes, tá certo? E logo depois do nome entra então a nossa pequena fórmula. Ela começa então com CTA, algo que se chama Call to Action, né? Ou então a chamada para ação. A Call to Action, eu gosto de observar ela como se fosse como que você consegue resolver o problema do seu cliente. Então, uma frase bem curta, bem direta, né? Dizendo como que você resolve o problema de outra pessoa, dos seus clientes, né? No meu caso aí do Instagram, a minha Call to Action tá escrito lá, te ajudo a produzir suas ideias no Photoshop ou alguma coisa parecida com isso. Não me lembro agora qual que é a frase. Mas a minha call to action é essa daí: como que eu consigo resolver o problema do meu cliente? Eu ajudo você, né, que é um público mais voltado aí para quem quer comprar cursos, né, mas eu te ajudo a dominar suas ideias e criar artes aí no Photoshop. Perfeito! Depois da call to action nós temos aí uma frase de ação, tá? A frase de ação já é mais ou menos uma coisa que você está se apresentando para o seu cliente. Eu gosto de observar dessa forma. Essa apresentação, ela pode ser feita de N maneiras, tá certo? No meu caso seria então o mago do Photoshop, né? Você poderia colocar o mestre do design, o mestre do Photoshop, do Illustrator ou qualquer outra coisa. Ou seja, uma forma de você se apresentar para o cliente: eu sou realmente um mago? Não. Eu sou realmente um mestre do Photoshop? Não, mas eu gostaria muito que o meu cliente, na sua primeira visualização principalmente, né, que ele me observasse de tal forma, como o mago do Photoshop. E nesse momento você ganha um outro ponto então com a autoridade. E finalizando então a nossa fórmula, nós temos agora um espaço para links, né? Um espaço onde você vai colocar algum outro portfólio, alguma outra área que você deseja redirecionar o seu cliente, e podendo ser também o link do seu WhatsApp para ele entrar em contato, tá certo? E aqui nós temos então essa pequena fórmula, como eu disse, ela serve também para que você pense outras formas, né, de estar sendo utilizada, que você quebre essa fórmula e consiga pensar exatamente para o seu estilo de público perfeito, né? Mas
muitas pessoas já fizeram estudo e observaram que ela é extremamente assertiva. Então eu acho bem interessante, eu utilizo também no meu perfil e eu aconselho que vocês trabalhem algo parecido. Então aqui nesse momento, galera, nós temos aqui então a aceitação nossa, né, própria, de qual tipo de arte que eu gostaria de estar produzindo. Eu sei também fazer uma apresentação para o meu cliente, né, de uma forma realmente profissional e correta. E agora eu gostaria de mostrar como que nós podemos fazer a precificação do nosso trabalho. Quanto que vale a hora de trabalho, quanto que vale 5 horas de trabalho, o meu dia. Será que eu tô cobrando muito? Será que eu tô cobrando pouco? Cara, eu recebo muitas mensagens como essa e eu observo também vocês falarem bastante sobre isso desde os nossos grupos. Então eu gostaria de estar mostrando para vocês uma pequena formulazinha aqui, bem simples mesmo, que você pode estar fazendo por cima aí de uma tabela no Excel, né, que já traga o seu resultado lá pronto, mas vocês vão observar que é extremamente simples e a gente pode estar utilizando até mesmo aqui a calculadora, tá certo? Primeira coisa para a gente definir essa fórmula é quanto que você gasta por mês, tá? Então eu quero que você descubra aí de alguma forma quanto que você gasta por mês. Aqui eu vou estar simulando, colocando alguns valores aleatórios mesmo, tá? E provavelmente saiba que você terá valores diferentes, tá certo? Então vamos simular aqui quanto que eu gasto aí com as minhas contas. R$150 aqui de internet, R$5, quem dera, né? Mais R$150 de luz aqui, por exemplo. Eu pago também R$500 aí com alimentação, R$300 aí para divertir, comprar um lanche, uma pizza, alguma coisa, né? Posso colocar aí também R$80 de água, por exemplo, ou até mesmo cortando alguns outros gastos aí, como por exemplo aluguel, né? E vamos finalizar aqui então com mais R$70, pensando que você vai estar pagando também o seu MEI, né? Algo muito importante aí para artistas autorais. Paguem o seu MEI para que você tenha aí uma certa garantia de aposentadoria, né? Que na verdade ela só funciona em caso de invalidez, então é somente para seus parentes aí não ficarem completamente tristes, né? Mas vamos constar aqui então que, até arredondando, ó, 1.300 seria o valor que eu preciso para pagar todas as minhas contas por mês, tá certo? Então, se eu ganho R$1.300 por mês, eu estou pagando tudo, não estou devendo para ninguém, mas eu também não tenho nenhuma sobra, né? Eu não consigo criar aí um fundo de emergência, eu não consigo fazer uma poupança, cara, no caixa que seja, né? Então, se eu mudo uma vírgula durante meu mês, eu vou estar bem ferrado, bem complicado. Então aqui 1.300 eu consigo pagar tudo, consigo sair pelo menos zerado, né? Mas agora eu quero que você imagine então o quanto que você desejaria estar ganhando por mês, tá? Então aqui já tem uma certa diversão para comprar um lanche, comprar alguma coisa, mas quanto que você gostaria de estar ganhando para ter esse fundo aí de emergência, para ter algumas coisas que são importantes também para nós artistas autorais, né? Eu vou colocar aqui mais R$800, eu acredito que seja de valor justo aí. Então vamos colocar mais R$800. E nós temos aqui o valor, saiu tudo errado, na verdade era 1.300 mais 800, saiu o valor de R$2.100. Então aqui eu pago as minhas contas, eu me divirto e ainda sobra o dinheiro para eu criar aí um fundo, uma coisa de emergência, né, que a gente tem aí de dinheiro também. Perfeito, galera, guarde esse valor aqui por início de R$2.100, que agora vai entrar então a nossa fórmula, tá certo? A fórmula, ela se consiste então em você definir quantos dias por mês que você deseja estar trabalhando, tá? Aqui eu vou considerar então o valor tradicional mesmo, né? O horário comercial, que seria 22 dias por mês, estão trabalhando de segunda a sexta. Nós temos aí em média então 22 dias por mês. Depois você vai definir também quantas horas que você deseja trabalhar por dia, tá? Ainda considerando que então o momento comercial, vou colocar 8 horas por dia. Claro que o artista autoral ele acaba trabalhando bem mais do que isso, sábado e domingo também é dia de ganhar dinheiro, né? Mas vamos considerar aqui o momento comercial somente mesmo, então vou fazer 22 dias vezes 8 horas por dia. Nós vamos ter então 176 horas por dia trabalhadas, tá certo? Guarde esse valor agora também. Nós vamos retornar para aquele valor ideal que nós gostaríamos de ter então de salário no mês, tá certo? Então temos aqui, ó, R$2.100 e nós vamos dividir por aquele momento então o valor que a gente encontrou de horas trabalhadas por mês. Então dividido por 176, teremos o resultado então de, arredondando aqui, R$12 por mês. Galera, sendo bem realista, falando bem a verdade mesmo, esses são valores muito baixos, tá? É um valor muito baixo aqui pra gente ganhar por mês. Sendo artista, autoral e trabalhando no Brasil ainda mesmo, nós conseguimos com muita facilidade um valor bem mais alto do que esse, tá certo? De 2.100. E também um valor aqui para trabalhar por hora, né? De R$12, também é um valor muito baixo, tá? Mas aqui eu quero considerar algumas coisas. Quero considerar que você é um artista que está iniciando, está começando a sua carreira. Então sim, esse daqui é um valor extremamente justo para você estar começando. E eu quero até mostrar depois como que você pode alavancar esse valor, tá certo? Então esse daqui é um valor super justo, porém você precisa considerar alguns fatores, como por exemplo, você não pode demorar mais nenhuma hora, nenhum minuto, né, sequer dessa hora de serviço. Então você tem estipulado lá que esse serviço ele vai demorar uma hora e nenhum minuto a mais. Se você demorar 30 minutos,
beleza, você tem um tempo de descanso para ficar enrolando lá o seu cliente, né? Mas se você demorar mais de uma hora, então essa conta também já não está batendo mais, tá certo? Você provavelmente não vai conseguir o valor certo. E o outro fator é que você tem também um serviço atrás do outro, né? Então você terminou de uma hora, já vai passar para um que vai demorar 3 horas, depois um que vai demorar 5 horas, e assim por diante. Então são dois fatores bem complicados. Se você for artista autoral, né, é bem provável que você trabalhe um dia, o outro dia talvez não. Tem alguns momentos que vai ter uma baixa, outros momentos que vão ter uma alta um pouco maior, né? Então nós temos essas ondas, essas adversidades aí na nossa carreira, tá certo? Então aqui a gente vai estar observando esse valor como se fosse uma situação perfeita, onde eu tenho tudo estabelecido, né, e tudo certinho, e que você também é um artista ainda iniciante. Então sim, esse é um valor bem interessante, né? Se fosse fazer um serviço lá que vai demorar 5 horas, eu tenho certeza que eu vou demorar 5 horas para fazer esse serviço. Então você já tem aqui o valor de, arredondando, R$60 para estar cobrando desse seu cliente. Agora, como esse valor ainda é muito baixo, eu quero também passar para vocês uma estratégia, uma técnica que eu mesmo, né, passei por experiência própria e que pode ajudar bastante para você estar alavancando esse valor aqui, tá certo? E como que é? Você vai ter que fazer basicamente uma decisão. É uma decisão mental e extremamente pessoal também, onde o primeiro serviço você vai cobrar então o valor que você encontrou nessa conta, né, que vai ser o valor diferente. Você vai estipular dias diferentes talvez, o horário diferente e também o salário ideal diferente, né? Mas você vai encontrar então o primeiro serviço lá, o seu primeiro cliente, cobrar R$12 por ele. E depois você vai fazer então essa decisão própria, pessoal, mental mesmo, onde o segundo cliente você vai aumentar o seu orçamento para R$20, tá certo? Mesmo que o cliente chorar, mesmo que aconteça várias coisas, cara, faça essa decisão de que o seu orçamento custa R$20 a partir desse momento. Na verdade, ainda não nesse momento, mas a partir do momento que o primeiro cliente aceitar pelo valor de R$20, então automaticamente o seu orçamento é R$20. De pouco em pouco, galera, de uma forma progressiva mesmo, você vai chegar aí nos orçamentos dos grandes players dentro do mercado. Mas eu espero que você não pule etapas, que você não queira realmente pular essas etapas, porque não é nada interessante, que você faça isso daí de uma forma super progressiva, super tranquila, super artística. Vai dar certo do mesmo jeito em muito pouco tempo. Então, bom, agora nós já temos uma garantia um pouco melhor de que é super possível, né? Super possível que a gente consiga um salário bem maior aí de 2.100, desde que a gente siga passando por todas essas estratégias, siga passando por todas essas etapas, né? Que a gente já consiga então apresentar para o cliente um perfil muito mais profissional, que a gente consiga também agora precificar o nosso trabalho. No final agora eu gostaria de passar então a técnica que eu mais utilizo e também é extremamente assertivo no meu dia a dia, e eu tenho certeza que ela será para você também. Só que, galera, é muito importante ressaltar que somente essa aula não vai ser a salvadora para você. Se você não acompanhar a segunda e a terceira aula, onde nós vamos entrar no Photoshop e colocar na prática então todas as nossas técnicas, as nossas práticas, e estar cumprindo então com o desejo do nosso clientes, né? Pode esquecer essa primeira aula, porque você não vai chegar no momento de ter um cliente, você não vai chegar no momento de precisar precificar o seu trabalho, tá certo? Então por isso que é importante que você acompanhe todo o conteúdo aí do nosso evento e até o final então tenha essa experiência realmente completa. Mas agora eu gostaria de estar passando então para você a técnica que eu mais utilizo e que é extremamente assertiva. E como que funciona essa técnica? A partir da visualização, galera. Vamos pensar da seguinte maneira: como que a gente conseguiria chegar até os nossos clientes de uma forma super fácil? Através de anúncios, né? Anúncios são feitos para isso, para que a gente consiga chegar a uma determinada pessoa. Só que aqui nós temos um grande problema, né? Porque para a gente fazer anúncio, a gente precisa ter também um certo orçamento inicial, coisa que uma pessoa iniciante é bem provável que ela não tenha. E não é pouco orçamento também não, porque senão você vai acabar gastando dinheiro à toa, vai acabar dando dinheiro pro Facebook, pro Instagram, pro YouTube, né? Então é interessante que você tenha um orçamento aí para fazer testes, para fazer algumas práticas, observar qual anúncio está dando mais certo, qual está chegando mais clientes. Então esse momento aí, ele acaba sendo bem caro de uma forma geral, tá? Então também não é o que eu aconselho para você que está começando. Mas e se a gente fizesse então ao contrário, né? Porque eu poderia estar criando anúncios para chegar até a pessoa, e existem o tempo todo, a gente sabe disso, várias e várias pessoas que estão criando já esses anúncios para chegar até outras pessoas, né? E qual a importância então disso tudo? Como que nós conseguimos aplicar essa nossa técnica? A gente deve estar então coletando exatamente o conteúdo desse possível cliente que a gente deseja. Talvez não necessariamente fazer o serviço com esse cliente que nós estamos coletando o conteúdo, né? Mas o algoritmo
algoritmo, ele vai estar, a partir desse momento, trabalhando para a gente. Então, mudando toda a estrutura aqui da minha rede social para que cheguem mais pessoas que falam exatamente sobre o mesmo assunto. Eu, particularmente, gosto bastante de trabalhar com a galera do marketing digital, com a galera aí que fala de traders, né? As minhas artes, elas são construídas também pensando no que eles gostam de observar, coisas com muita luz, muito neon, né? Muitos efeitos assim, que eles acham bem interessantes. Então, meu perfil ele já está dentro aí, adequado, né, porque eles gostam. E claro que eu estou então coletando também o conteúdo dessas pessoas. E a partir do momento então que eu coleto conteúdo, o que acontece? O meu Instagram vira uma máquina de trazer clientes. Sentado aqui em casa, sem gastar nenhum centavo, eu consigo chegar até os meus clientes. Como que a gente vai fazer então a aplicação agora definitiva da nossa técnica? A partir do momento que você tiver naquele momento lá de diversão, né, de descontração no seu perfil lá do Instagram, ou então na rede social que você quiser trabalhar essa técnica, tá? De preferência o Instagram, porque ele possui tanto o feed como também os stories e também tem anúncios rolando, né? Mas no momento que você estiver lá se divertindo e observando, rolando os stories ou então o feed, quando você observar então o primeiro anúncio de alguém falando sobre marketing digital ou qualquer outra coisa que não tenha assimilação alguma inicialmente com a sua carreira, né, mas que é o cliente potencial que você deseja, então em vez de você passar esse story, nós vamos estar clicando no perfil dessa pessoa. Nesse momento eu vou estar observando também o seu perfil, tentando entender as suas dores, tentando entender como que eu posso estar ajudando ela a resolver o seu problema. E o segundo passo vai ser clicar então em mensagem. Nós vamos fazer aí um primeiro contato com esse nosso cliente. Como se deve ser feito então esse primeiro contato? Aqui eu quero que você trabalhe a sua própria frase, pensando então no seu estilo de cliente, mas eu vou falar sobre a minha que eu utilizo no meu dia a dia. Uma frase super amigável, então: fala aí fulano, e aí cara, beleza, né? Estou aqui passando simplesmente para abrir portas e oferecer os meus serviços de edição e manipulação de imagens. Caso você tenha interesse, me mande uma mensagem aí, me responda, né? Que eu vou estar aqui 100% disponível. Galera, essa é uma frase muito importante e eu vou dizer o porquê. Existem vários fatores que a gente pode estar prestando atenção aqui sobre ela. Primeira parte, então, como eu já disse, ela é uma frase bem amigável, né? E aí, cara, já tô chamando pelo nome dele, já tô tentando conversar também de uma forma bem menos empresarial, né? Menos CNPJ e mais CPF. Essa é uma frase muito boa, né? Então, já tô tentando lá ter um certo contato primário realmente com essa pessoa. E aí, cara, beleza, né? Tudo certo. O segundo ponto, muito importante, que ela é uma frase curta também, galera. Então aqui eu consigo atender vários tipos de clientes, né? O cliente que ele é muito rápido e o cliente que ele tem mais tempo para ficar conversando. Eu particularmente gosto muito mais do cliente rápido, né? Onde ele não tem tempo de ficar conversando, de mandando sugestões. Ele tem o dinheiro e ele quer o serviço dele pronto até tal dia. Já o outro cliente que tem um tempo um pouco a mais para ficar conversando, ele também tem uma certa falsa liberdade, né? Para estar pedindo também descontos, para estar pedindo também correções na sua arte. Então é um cliente um pouco mais trabalhoso, né? O que eu faço com esse cliente, eu cobro um pouco mais caro também. Então a gente já define muitas coisas nessa parte, nessa frase inicial, tá certo? E dependendo das suas respostas, inicialmente a gente já percebe tudo sobre esse cliente. Será que ele é um cliente então que vai ficar conversando muito comigo, tentando falar sobre a sua experiência, ou como que ele consegue, ou como que ele quer o estilo de arte e tudo mais? Ou se ele fala, cara, eu tenho dinheiro aqui, eu preciso dessa arte e é pra ontem, tá certo? Então nessa primeira resposta que ele fizer, você já consegue definir muitas coisas sobre ele. Por favor, não converse com ele inicialmente já falando sobre as suas dores, né? Falando, cara, tá tudo errado o seu perfil, você precisa fazer isso daí nas suas artes, né? Porque é bem provável que ele esteja construindo um projeto e na cabeça dele tá tudo saindo perfeito, tá tudo saindo muito lindo, né? Por mais que você consiga identificar muitas melhorias. Mas se você já solta assim logo de cara então essas melhorias aí, ele vai assustar, né? Ele vai ficar com medo, ele vai ficar confuso. E uma pessoa confusa, galera, ela não gasta dinheiro, ela não tira a mão do bolso e não gasta dinheiro. Portanto, traga clareza para os seus clientes, perfeito? Isso daí é muito importante mesmo para que você tenha na sua cabeça e que essa técnica, ela realmente seja cumprida, né, do começo ao fim. Como vocês observaram, ela é uma técnica muito simples, né? Tanto da gente compreender como da gente aplicar ela, você consegue aplicar ela diversas vezes pelo seu dia, né? Selecionando a mensagem, copia e cola para outro cliente. Então, eu tenho certeza que você vai ter grandes resultados, desde que aplicado de forma correta todas as etapas aqui dessa aula de apresentação do seu perfil, né, de apresentação profissional aí para o seu cliente, para precificação, já ter a decisão aí de quanto que vale o seu serviço e ter tudo correto para não deixar ele confuso. Eu tenho certeza que ela vai ser muito bem aproveitada por você. Mas é claro que lembrando também, porque ela simplesmente sozinha, né, simplesmente seguindo os passos aqui de hoje, você ainda não vai conseguir ter toda a experiência completa. Então é passando
pelos próximos 2 dias, onde nós vamos abrir o Photoshop e estar criando aqui as nossas artes, aplicando técnicas realmente profissionais. Portanto, é muito importante que você esteja presente aqui nos nossos 2 próximos dias, galera. Mas eu fico muito feliz pela sua participação e espero muito que você tenha aproveitado bastante esse conteúdo. Aplique no seu dia a dia e até o último dia eu quero que você mesmo deixe seu feedback de uma forma pessoal, né? Do quão positivo foi isso tudo, tá certo? Muito obrigado por ter assistido e a gente se encontra em super breve.